armadura sagrada. Depois de 243 anos, é hora de voltar à vida. Através do sangue da grandiosa Atena, volte à vida! Como assim? A estátua está reagindo ao sangue? Está reagindo? Está vibrando, vibrando e brilhando. Mas o que está acontecendo? Desapareceu! Ela não desapareceu. Olhem agora mais de perto. Xion! Aquela estátua enorme! Tá tão pequena! Essa é a poderosa... armadura de Atena. Essa é... Quer dizer, então? É a armadura de Atena? Infelizmente, parece que meu tempo chegou ao fim. A curta vida que me concederam acabou. Mas, antes que isso aconteça, eu darei algo a vocês. Xion! Crianças! Vocês também renasceram pelo sangue de Atena. O sangue de Atena tem um poder incrível! A verdadeira batalha vai começar agora. Boa sorte. Pensei que estivessem destruídas para sempre. Então, as armaduras... Isto é... Thank you.
O dever dos Cavaleiros de Ouro é eterno. Aprenda de uma vez por todas! Silêncio agora, seu rato dourado! Lutem! Vou te derrubar.
derrubar. Desistir agora. Toque! Não acredita? Veja o poder do leão. Lutem! Certo.
Radamantes. Radamantes. Zumba! Eu vou vencer. Perdoável Deus. Acabou. Assumado poder. Perdoável. Aioria! Aioria! Resista agora! Não é desistir, desistir! Imperdoável! Cápsula do poder! O rugido do leão. Imperdoável. Eu esmagarei você. Destruição máxima. Perdoável. Assumado poder.
Adamantes. Adamantes, levante-se. Pelo Imperador Hades, Lúcio ou os mortos farão um banquete com você, Adamantes. Você não pode escapar das garras do leão! Prepare-se, agora é sua hora de cair! Grande tolo de bronze, eu esmagarei você! Lute! Imperdoável! Eu esmagarei você! Destruição máxima!
Agora acabou! Vamos ver o que pode fazer. Lutem! Adamantes! Adamantes! Você é meu! Você é meu! Novamente.
Tá na hora de acabar com isso. Perdoável. Radamantes. Radamantes. Mas o que está fazendo? Isso é realmente o melhor que pode fazer? Radamantes. Radamantes. Isso foi mesmo tudo que pode fazer?